mostrar a nossa solidariedade ao povo tunisino e a todas as forças democráticas da Tunísia num momento muito difícil da sua vida, da vida social e política deste país. Estivemos aqui há 2 anos, exatamente, por sabermos que a Tunísia é realmente um grande êxito de transições democráticas. Os acontecimentos recentes não vão destruir esse êxito. Estamos todos confiantes que o processo democrático continuará e a paz aqui e a consolidação da democracia na Tunísia é importante não só para a Tunísia, mas para todo o Maghreb, para toda a Europa e para todo o mundo. E, portanto, a nossa solidariedade neste momento é para uma sociedade de paz melhor em todo o mundo e estamos aqui exatamente para testemunhar isso mesmo. É evidente que, para além desse significado que tem a ver com a Tunísia, especificamente com o Maghreb, pessoas que aqui se juntam, muitos jovens, por exemplo, da Tunísia, sempre com a mesma aspiração de uma sociedade melhor. Vivemos neste momento num período de grande agressividade do neoliberalismo, da ocupação de terras, do extrativismo, da destruição da vida camponesa, dos indígenas e também das mulheres camponesas por esse mundo fora. Assistimos também a crises sociais muito fortes na Europa e achamos que é muito importante que haja uma maior união. E para aqueles que vêm da Europa do Sul, temos aqui as duas margens do Mediterrâneo. De um lado a Grécia, Portugal, a Espanha e também a Itália.